Gente linda, vocês gostaram desse porta-lápis super fofo no tema coelho? Gente, ele ficou super lindo e vocês viram aí que é super fácil de fazer, né? Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje, eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa aquele like para ajudar o canal, comenta, compartilha esse vídeo super legal nas suas redes sociais. Fiquem com Deus, beijocas, tchau, tchau!